primeira subida do dia. Bom dia. Contente por me ver. Adoro. Se não ia cá para fora, atrás de mim, está tudo chill, tudo na paz. Subida reduz. E esta subida nunca mais acaba. Só óleo no chão. Descansar um bocadinho. Já chove? Está a chover? Nem tinha reparado. Só que hoje também vaciou um bué. Mas calhar é só quando estou parado. Nem vejo nada agora. Vejo que tem lá um carro. Vou seguir a esta. Anda frente, com licença, bom dia. Foda-se, estou encharcado agora. Saiam, com licença. Oi, foda-se, e vai ser mais baixo. A razão, pá, a razão. Tenho que comprar mais calças destas por acaso.
As assim ainda estão disponíveis. Estão de boa ventilação e são quentinhas. Conseguem ser as duas coisas. E não são de BTT, não são de nada. Acho que são de jogging. Olha lá, olha o cão. Está calado. Foda-se. Ainda bem para cima. Eu não volto a falar do assunto, pá. Agora fica com medo.